Olá, eu vim hoje, primeiramente, eu vim mostrar eu vim, eu vim falar sobre a importância de preservar a importância de preservar a floresta. Essa matéria é do 5º ano, então isso aqui, ó, vale a pena, vai cair. Se você é se você é do 5º ano ainda e você tá precisando dessa matéria, eu vou explicar um pouco mais, tá? A importância de preservar a floresta. A floresta tem um papel importante no equilíbrio dos ecossistemas. Elas ajudam na preservação dos solos e dos rios, garantindo o funcionamento do ciclo da água e da qualidade do ar atmosférico. As árvores, com as suas raízes, seguram as partículas do solo, evitando o seu desgaste com a remoção da cobertura vegetal. Partículas do solo são arrastadas pela chuva e pelo vento. A vegetação ao longo de rios ajuda a impedir o deslizamento do solo das margens, evitando assoreamento. É que na verdade não é só por causa disso, é que tem vários animais que moram na floresta. Deixa eu dar uma foto que tá sem preto e branco, deixa eu baixar tipo, olha, a queimada vai matar esse lobo-guará. Lobo tomando a bandeira. A gente não pode, tipo, tacar fogo. Tem lixo, recolhe, não pode ficar jogando. É tipo, terminei de comi um chiclete, jogo no chão, na floresta. Não é assim. Pegue, leve. E não tem esse negócio de tacar fogo. Tem pessoas que moram na... pessoas que moram em aldeias. Voltando aqui no texto. Vamos voltar aqui no texto. Por meio das transpirações, as árvores eliminam grande quantidade de vapor de água na atmosfera. Pode interferir no regime de chuvas na média, em que diminui a quantidade de vapor de água na atmosfera. Com poucas chuvas, o ar fica seco e partículas poluem presentes nele não se disputam com felicidade. Também importam que as queimadas das causadas do desmatamento. Eu já ia jogando já o negócio. Não é pra jogar no chão. Se jogar no lixo. Eu vou jogar ali no lixo. Voltando, com poucas chuvas, o ar fica seco e as partículas poluentes presentes não se dispersam com felicidade. Também é importante destacar que as queimadas do desmatamento são responsáveis pela emissão do ar poluente. Então, galera, olha,
Não polua. Esse é meu recado. Não polua. Lixo é no lixo. E se você não... Olha, vai que a gente não pode ficar de plantação, essas coisas. Não pode queimar. Essas coisas é coisa... Matar animais, matar as coisas. Eu sei que se você morar numa floresta, você não ia ficar bravo quando queima lixo aí na sua casa. Você não fica bravo, tá queimando lixo? É uma coisa dos animais da floresta, queimando o habitat natural. E então, olha, eu tô avisando, não quer fazer, ó. Eu vim da média aqui, ó. Se inscreve no canal aqui, ó. É o primeiro vídeo dele. Então, falou.